Você lembra o que fazia com 11 anos? Bom, com essa idade, a natalense Isadora Rezende vem chamando atenção pelo imenso talento ao piano. Palavra que denomina uma criança que demonstra possuir um talento extraordinário, excepcional para a sua idade. É o caso de Isadora Rezende, pianista de apenas 11 anos, que já toca desde os 6. Principalmente pela minha mãe, que ela é pianista, que ela tocava, assim, estudava piano e me deu uma vontade de poder também, assim, tocar. E foi assim, a vontade nascendo, tanto pela presença de orquestras indo para teatro, orquestra, apresentações, recitais. Aí eu fui sentindo uma vontade muito grande de poder também tocar. Filha de pais músicos, a menina sempre esteve imersa neste universo rico em cultura, o que só aumenta o orgulho do pai Daniel. Empolgação muito gostosa que dá dentro do meu ser enquanto pai, por saber que ela está propagando música a um planeta ainda muito carente de música, a uma realidade local, né, municipal, estadual, que precisa de muita, muita música ainda. E a música que ela vem desenvolvendo, a musicalidade que ela vem nos ofertando, realmente salta aos olhos, aos ouvidos em especial. O talento da menina prodígio impressiona. Impressiona mais ainda saber o que ela sente quando está sentada aqui no piano. Eu sinto que eu estou passando alguma coisa para as pessoas que estão assistindo. Eu sinto que eu estou revivendo aquela música que foi criada milhares de anos atrás para uma pessoa que dedicou a vida dela para fazer a música. Então, eu acho que é uma sensação muito boa. Além do talento natural, Isadora tem aulas de piano na Escola de Música UFRN. E sabe que sem o estudo, o talento não evoluiria, então se dedica bastante às aulas de piano para ser a cada dia melhor. Eu ensaio em média 2-3 horas todos os dias, estudo, porque estudo é sempre necessário, né? E pra mim eu acho muito bom ensaiar, assim, eu gosto muito, porque assim, funciona quase como um detetive. Você descobrir o erro e ajeitar o erro de acordo com o professor. Com o que o professor falou, com o que ele disse. Aos 11 anos e cheia de talento, a diversão da menina Isadora se mistura com a diversão de quem a vê e escuta nos palcos.